Vous avez eu une journée fatigante, des rendez-vous à la chaîne, des heures dans les transports en commun. Oh, c'est bon de se retrouver en famille. Putain, offrez-vous un ascenseur. Le barbu, lui, c'est Pierre, mon beau-frère. Ma mère, François. E aí, gente, hoje eu vou trazer mais um filme francês muito divertido, que é Qual é o Nome do Bebê, de 2012, que foi liberado pro mundo em 2013. É um filme, assim, tão engraçado. Tu não para de rir um segundo e tu te identifica muito, porque é muito divertido, assim, é aquele típico jantar que reúne a família e dá muito rolo no meio do jantar. Então, é muito divertido. Olha aí, só pra ter uma noção. C'est Claude, le meilleur ami de la famille. Et la bombe là, c'est Anna, ma femme. C'est la seule femme que je connaisse qui a commencé à fumer pendant sa grossesse. C'est mauvais pour ton fils. Eh ben, tu lui diras tout à l'heure. Mais il risque d'être tout petit. Eh ben, il sera jockey. Prémisse du film, né? O Vincent, que é o irmão da Babu, que é a dona da casa, vai jantar na casa dela, junto com a mulher, e com o melhor amigo dela, e com o marido dela, enfim, pra apresentar o nome do filho e tal, e falar o sexo do nenê. Só que nisso acontece já algumas coisas, e o melhor amigo da Babu é o Claude, que é um cara um pouco afeminado, assim, que é um músico, e a princípio todo mundo acha que ele é gay. E o Pierre é o marido dela, e é um cara mais, assim, desligado, ele é super culto e se acha, porque ele leciona literatura, mas ele tem, assim, um rompante da cultura, ao mesmo tempo que trata todo mundo meio mal, assim, e, tá, tu é inferior, tu é inculto, como ele costuma dizer durante o filme pro Vincent. Então, o Vincent sempre teve tudo na vida, sempre ganhou de mão beijada dos pais, foi mimado, diferente da Babu, e com isso ele também ficou rico e é casado com a Ana. Então, o que acontece? A Babu faz ali o jantar, as pessoas vão chegando, e o Vincent fala o nome do bebê. E eu não vou dar esse spoiler, porque eu acho que é o principal do filme. Então, mais ou menos assim, para não contar toda a história principal, é que várias pessoas diferentes vão se confrontar nesse jantar e vão falar alguma coisa que uma não vai aceitar bem e que vai gerar uma discussão. Só que isso regado de vinho e de comida. É muito engraçado, tu não para de rir um segundo, porque é a vida real, né? Quando tu faz aquele jantar que não sai muito certo. Então, esse filme vale muito a pena, e agora eu vou contar ele com spoilers. Por quê? O nome do filho dele é Adolf. Então, todo mundo começa a enlouquecer, porque, na verdade, esse filme é um filme bem culto, né? Eles citam Tolstói e vários outros da literatura ou filósofos, é bem legal para quem gosta dessas coisas. A filha dele também é bem inteligente, sabe bastante de literatura e é bem excêntrica. Então, ele cita esse nome, sim, e o cara já diz, não, tu não vai botar o nome do Hitler no bebê. Então, gera uma baita bafafá, só que o problema é que ele tá brincando. Só que gera já uma briga, gera um transtorno total ali naquilo ali. Então, depois passa pro outro, ah, falam alguma coisa que o outro não gosta. Ou descobrem que, na verdade, a amante do Claude é uma pessoa bem próxima deles. Então, é muito bom, assim, o filme é bem inteligente, porque ele te dá várias pistas erradas, assim, te surpreende muito. É muito legal. E é um filme, assim, relativamente curto, 1h50. Não é um filme tão longo também, então não é arrastado. É uma coisa atrás da outra. E que vale muito a pena assistir esse filme francês. Pas plus alors. Et bah t'es complètement folle, ma pauvre fille! J'ai pas de cours de prénom à recevoir de quelqu'un qui appelle ses enfants un Paulin et Myrtille! Stop! Stop! Bon, stop. Reprenons avec calme et sérénité. Hello!